Defender todos, terminar. Jean, eu tô indo pra A. Eu tô na B. Nasci na B. Eu vou ir pra C então, Chris. Beleza. Vou pra C, vou colocar uma mina terrestre lá. Coloca tipo uma no beacon e outra na entrada principal. Tô colocando. Vou colocar só uma aqui só e vou ficar campeando aqui. Opa, tem alguém aqui na C. Eu escutei alguém andando aqui. Ai, meu Deus. Opa, o cara andando aqui agachadinho. Acho que eu não vou te ver, né, vagabundo? Bom, aqui na A, por enquanto, tá tranquilo. Eu acho que eles vieram pra C, viu? Porque eu escutei um cara vindo da esquerda, mas só achou da direita. Ou pra B, né? Ó, a B tá com a minha mina lá, então se eles foram pra lá, ela tem que explodir ela. Vamos desativar. Bom, tá aqui, tá. Continua tranquilo. Tá vindo pra cá de novo. Foi pra B. Ou foi dar a volta. Ai, me deu um choque aqui. Tá vindo pro meu rumo, mas não vai conseguir não, amigo. Cadê o vagabundo? Estão tentando me pegar aqui, viu, Chris? Tá os dois aí? Só vi um. Tá. Continua aí. Depois eu corro pra aí. Vou mandar uma granada lá. Matei na granada. Boa! Opa, o outro cara ali em cima. Tá os dois aqui. Matei. Boa! Isso aí, vamos segurar o máximo que dê aí essa CIA. A B, eu acho que é mais fácil de esconder, né? Não? Sei que Não a C é aberta sei. pra caramba aqui. Esse mapa a gente não conhece muito bem. Ah, B eu conheço mais ou menos. Conhece? Não conheço, não. Opa, fazendo Sim. um barulho estranho aqui, velho. Tem um É gato o por aqui, Chris. a B é um armazém. Ah, sei qual que é. Opa, na B, Opa, alguém Chris. pulou aqui. Na B. Tem gente aqui. Alguém pulou lá na B e morreu. Fica aí então, Chris. Matei outro cara aqui. Ah, achei que tinha sido aqui, vi um barulho. Ninguém me segura. Tá aparecendo ali. Que isso, tá muito matador. Você tem mina sobrando aí, Chris? Eu tenho uma. Então eu vou ir pra A, você vem pra B colocar uma mina ali. Não, mas quem vai ficar na C? A Vai C pra tá com C, mina vai pra minha C, lá. vai A pra C tá C. com mina minha lá. Ah, tá. Vai lá, Chris, corre lá. Na B também tá com mina. Vai pra C logo, fica lá. Pronto, e na C explodiram minha mina, eu tô indo pra lá. A C tá vulnerável. Eu acho que eles vão pegar a C. Vai, eu tô chegando lá na C. Como é que tá aí? Tá com mina sua lá na Tá comendo na A e na B agora. A? A C tá a única que tá vulnerável. E tem gente por aqui, escutei passo. Mas você já tá aí, né? Sim. Opa, Beleza. eu vi um cara pulando ali. Ai, errei a mina. Matei. Boa. A C é a única que não tem mina, viu? Então se eu morrer, você corre pra cá. Beleza. Bom, aqui tá tranquilo, tá tranquilo. Aqui enquanto eu estiver conseguindo segurar, tá tranquilo também. Mas minhas balas estão acabando. Só tem mais 29 no pente e mais nada. Ah, galera, pra quem não sabe, aí tá pra começar a rolar aí um. A gente não tem mais ou menos uma data, mas a Ubisoft falou aí que vai começar a rolar um campeonato, aí um competitivo de Splinter Cell Blacklist. Então, pra quem tá jogando, ou pra quem ficou interessado no jogo, o jogo vale muito, muito a pena mesmo, cara. O jogo é muito bom. Muito bom. Então, se você quiser se tornar aí um pro player aí, é oportunidade. Sim, tá. O pessoal tá mostrando bastante apoio aqui no Brasil pra isso, né? Começar agora que tá cedo, entendeu? Antes do pessoal começar a ficar tudo boladão, da meia-noite. O outro cara tá aqui, Chris. Tá aí? Sim. Tá, eu acho que aqui na eles não vão querer vir, não. Peguei. Tá matando tudo esse Jean aí? Eu tô, velho. Os caras vêm cá, fica. Opa, o outro aqui também. O que esse cara tá fazendo? Ai. Nossa, acabou minhas balas, Chris. Só tem Sério? pistolinha agora, sim. Calma aí que eu vou. Vou pegar Foi. munição aqui. Então, beleza. Vou continuar aqui. Pronto, peguei munição, tô de boa. Eu acho. Pode pegar minha munição. Ah, agora eu vou Opa, colocar passo coisa aqui. aqui. Passo aí? Sim.
Coloquei uma mina aqui na C, a C tá segura. Pegar a A. Sim. Explodiram sua coisa? Opa. Sim. Era o hack? Sim. Então precisa ir pra aí não, né? Por enquanto não. Então vou continuar aqui porque provavelmente eles vão pegar isso aqui de novo. Tenta pegar. A tá desprotegida agora. Opa, e os dois aqui? Tá os dois aí? Ah, então tá sossegado aqui. Boa. Eu tô com mina aqui, se você precisar. Tem mina aí na A? Não. Quer que eu vá mas aí? eu tô aqui bem do lado beleza, da. Beleza. Tem chance desses pegarem aí não, né? Tentei, né? Mas. Vamos. Eu tô sempre andando aqui porque. Se vocês me mandarem alguma coisa aqui. Opa, tem gente aqui, só pra avisar. Pulou. Acho que ele me viu. Tô indo pra aí então. Eu pelo menos. Opa, tem um outro cara aqui também. Eu acho. Ah não, esse é barulho de jogo. Boa, na mina. Então foi na B, Jean. Na B? Sim. Ah, então vou colocar uma Checa mina. Checa lá B, vai lá. Sim, tô checando. Matei aqui na A. Tem um cara na B. Se ele morreu. Ah, ele morreu na B, sim, né? Sim, morreu, mas. Então pode plantar na B lá. Sim, plantei aqui. Quer que eu vou plantar uma aí também? Quer que eu tô perto? Não, pode ficar tranquilo, planta na sua lá. Beleza, a e a B. A B e a C já tá com mina. Tá as duas protegidas. Por enquanto aqui tá de boa. Foi tão. O cara deu tão mole aqui que nem me viu. O cara tá aqui, cadê esse vagabundo? Matei. Boa! Olha o outro aqui! Caramba, quase o cara passou a faca aqui, Chris. Que isso? Você tá muito matador, cara. Desse jeito a gente vai ter que disputar esse campeonato aí mundial aí de Splinter Cell, Blacklist. Que isso? Ai, velho, eu sei que eu tô com medo desse lugar aqui, velho. Fica fazendo barulho de um gato aqui, fica. Sério, velho, eu teria que fazer um barulho sinistro aqui. Opa, passo aqui. Passa aí. Talvez ele consiga me pegar. Eu não consigo olhar pra cima aqui. Vixe. Eu não quero mexer pra não denunciar a posição, se ele não souber onde eu tô. Você tá com a lanterna apagada? Eu tô, claro. Quando a gente tiver opa, a B. Tá. Caramba, como que eles passaram pela mina e não explodiu? Deve ter usado aquela paradinha lá. Sim, mas eu não vi mensagem aparecendo. Talvez apareceu e eu dei bobeira. Tô indo atrás do hacker fake aqui. Tá entrando pelo carro, aí embaixo. Aí. Não tô achando. Opa. Oh, olha só atrás de você, Chris. Era o hacker ali, Jean. Peguei. Não vai, era não, o hacker. Não. Continua, o hacker passou. Vai. Aí. Opa, o hacker saiu pra fora. Ai, saiu? Sim. Aí ele aqui. Acho que ele ficou com medo de mim, Chris. Sim. Eu preciso... Ai, nossa, você é vagabundo. Isso, vagabundo. Tô botando aqui pra... Põe uma planta aí na B, tem aí? Sim, plantei. Ele saiu pela alguma janelinha aqui, a hora que eu apareci na escada. Deixa eu ver aqui. Ué, não tem nenhuma janelinha aqui. Beleza, tô aqui na A. Eu plantei a mina agora embaixo de mim. Será que vai dar certo isso? Não sei. Será que ela explode sozinha? Eu não lembro. Ela explode enquanto passar inimigo. Tá, então se o cara pular em cima de mim, ele vai morrer também. Opa! Ah, pensei que tinha explodido, não explodiu não. Cadê esse vagabundo? Opa, armaram a B aqui de novo, velho. Atrás de mim, como que eu não vi? Tô indo pra lá. Esse aqui vai é a B, dar. Não é? A B é o armazém lá. É, aí é mesmo. Ué, como o cara armou isso e eu não vi? Também queria saber já. Não explodiu a minha C4 lá? Amigo morto. Onde tava? Aqui, ó. Olha que não explodiu, Chris. Olha aqui. Ó, atrás do negócio ali, ó. Pegou? Boa. Opa. Tem passo por aqui. Boa. Ai, atrás, Chris. Atrás. Temos 10 segundos, rapazes. Ai, passou a faca também. Vixi. De onde que esse cara apareceu, velho? É, agora eles pegaram alguma. Não?
Pegar boa! Por pouco, velho. Ele não explodiu lá. Você explodiu da vida, escutei o barulhinho. Vagabundo? Eu vou pra A. Beleza. Você vai pra qual? Vou pra B. Beleza. Tô quase entrando aqui na A. Espero que não tenha ninguém aqui. Ai! Opa, tá um cara aqui. Tem alguém aqui, Chris? Sim, tem outro cara aqui também. Na B. Os caras adivinharam. Sim, adivinharam onde a gente ia. Cadê? Eu acho que vazou. Opa, boa, Chris. Eu vou armar A. Ou você vai armar B? Tô do lado da B. Tô armando A. Ai, explodiu! Não! Pode armar. Sim, boa. Armei. Vem cá, Chris. Ai, eu não morri. Como você não morreu? O treco explodiu aí. Sim, acho que eu consegui escapar. Ou morri. Eu não sei. Vai, Chris. Eu tô aqui escondido naquele lugar da janelinha. Tô vendo os caras lá embaixo já. Mandou granada. É. Vou tentar ir pra aí. Sim, ele tá lá embaixo. Tem um embaixo e um em cima, eu acho. Ah, você tá lá na janelinha do duto, sim, né? Aham, do duto. Subiu aqui. Passei a faca em um aqui. Ó, ele passou direto por mim, não me viu. Aí tá aí na sala, já vi. Sim. Vai, pega ele. Ele já me viu que eu tô aqui. Tem que dar a volta. Não vem pra cá, não vem pra cá. Ah, não, o cara me passou a faca. Ele tá aí ainda, né? Sim. Vai passar por fora aí agora. Melhor tô jogando. Sim. Eu acho. Sim, passou pra fora. Sim, passou por fora e eu consegui dar olé nele. Tô pera voltando. Beleza. Vai, parece que tá de boa aqui. Tem um cara lá embaixo. Ah, tá um lá no corredor. E o outro tá aqui no corredor na minha frente. Aí, mandou uma granada aí onde você tá. Chama a atenção dele, chama a atenção dele, chama a atenção dele. Peguei ele, Chris. Peguei o outro aqui, ó. Boa. Eu consegui. Ele me viu. Boa. Moleque. Vamos pra próxima, velho. Caramba, Chris, eu matei ele lindamente lindo aqui. Sim. Que isso, velho. Rápido assim.